Cerimônia e inauguração da estrada no Valeta, né? Halau e a sexta semana, né? E a sucubideu Santa Ana, posto administrativo Cristo Rei, município de Lê. Projeto né, Nudar Programa Nacional de Desenvolvimento Suku regular husi fase primeiro ciclo tolu nebe financia husi fundo governo Australia ho objetivo atu ha força governo Timor-Leste na luta ha soru impacto pandemia COVID-19. Ministro Administração Estatal Miguel Pereira de Carvalho hateten projeto né, Nudar Política ida nebe oitavo governo implementa hodi taumatan no desenvolve comunidade ia suku. Tambane governo se taumatan hodi responde dificuldade hirak nebe comunidade enfrenta ia base atu hametin lutan relação estado ho comunidade. A minha cara itene governo né wanhira karakal desenvolvimento né tem que centralizar a centralize governo de atenção para o desenvolvimento humano. Centro né, tem que ba ema. E de nema que tem que haver. E há um PNDS, há um programa de nema que é centro né, para tu for apoio para a comunidade sira e suco, comunidade sira e Timor-Leste toma. Ia Fatih Hanesan, embaixador Australia ba Timor Leste, Peter Robert Hatete, governo Australia ne apoio ba povo Timor Leste, liu husi PNDS ne, atu desenvolve comunidade ia suku ida, tamba dala barak sira ne lian e maladun fo atensaun. Tamba ne Australia financia liu husi programa nasional desenvolvimento suku, atu zere risku no amesadu sira husi desastre natural ia Timor Leste. Australia gosta fo fundus ba PNDS, horazam barak temes. Mas especialmente liu tamba desenho o projeto hototo buka dalan ata gere risku husi disaster naturalize. A processo PNDS empodera a comunidade sira ata lidera sira nia desenvolvimento rasi. PNDS service makastebes hodi for opportunidade ba comunidade sira nebe makdala ruma ema la rona sira lian hanesan ema ho deficienta. PNDS mak modelo capaz. Comunidade decide projeto. Comunidade implementa projeto. Comunidade e responsabilidade ata mantém. Também, né? Comunidade simu projeto nebe responde para comunidade ni hakara, no sustainable. Comunidade Manuel Mauseri sente orgulho tamba sira bele acesso estrada ho condição dia. Agradece ba construção estrada, né? Tanto estrada, né? For benefício bot ba comunidade né benefício saída acesso para saída acesso para ir saúde acesso para educação acesso para movimento da comunidade da cira ou se partida para participar agora ia tempo lumbum bot na nara então ele tem 400 anos 450 anos povo ira né grupo ira né sofre até vez vai a conexão e a partida participar lilu ia tempo mota na nara quando mota bot Ami level acesso para mim. Então, mas pelo fiar kata durante né, taxi, transporte público nunca acesso né, tá mas era. Condição de saúde, né, condição de estrada mesmo até teves. Depois, ida né contribui para ir acesso se era selo que nessa mora se era transportação para resucar se era né susar teves. Experiência ia tinha um roco tuba, ia lavar e coenda mate, depois ia hospital, atulori mai, mota bot. Ami aras kata teves atul tamo ia família se né. Mas dia batno tu liu ohin lorong estrada ne bele dia kona ba amin. Konstruksaun dalan sir tu no valeta ne ho distansia metro atus tolu ne nulresin hitu ho total orsamentu rihun tol nulresin tolu resin. Alen de beneficiaru ba projetu dalan sir tu ne ahamutu umakain atus liman rua nulresin eng ho total populasaun rihun rua atus hitu ne be kompostu husi mane rihun ida atus hat No feto rihun ida atus rua hitu nulur simbalu. Almeida dos Santos, Osvaldo Amaral, ZMN.